O governador Antônio Anastasia reuniu pela última vez em seu mandato todo o secretariado aqui no auditório JK, na cidade administrativa. Ele lançou o Dia do Legado e falou dos projetos que marcaram o governo e também daqueles que estão em execução. Ainda temos de concluir da questão relativa, por exemplo, à Copa do Mundo, previsto agora para o mês de maio, a conclusão das obras rodoviárias ao redor do aeroporto internacional Tancredo Neves em Confins. É uma obra muito emblemática, um volume muito expressivo. Isso aproveito para me lembrar também que toda a questão relativa ao vetor norte da região metropolitana, o aeroporto internacional Tancredo Neves e esse novo polo econômico que nós estamos fazendo também, tem várias ações previstas. Da mesma forma, na área de educação, onde estamos implementando, por exemplo, reinventando o ensino médio, que é um programa novo que foi universalizado este ano. Podia citar também na área de segurança, que é uma área hoje que requer uma atenção dobrada de todos os gestores públicos brasileiros, que nós temos a necessidade de continuar a expansão do Olho Vivo, que está previsto para esse ano para muitos municípios, e também as novas vagas do sistema prisional são sendo identificadas. E por aí vai, em cada área e cada setor do governo. No dia 4 de abril, o governador deixa o cargo. Quem assume é o vice, Alberto Pinto Coelho. De Belo Horizonte, repórter Rogério Ferreira.